Ô, dona profetisa Fernandes, eu quero dizer para você e o Misael que te usa, com todo respeito, há muitos homens jovens que chamam Misael, que são pessoas do bem, mas eu quero dizer para você e para o Misael que te usa, que eu sou baiana. Enquanto vocês vinham com o fubá, o cuscuz, ó, já tava no meu bucho há tempo. Oi, povo santo, bom dia, gente, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Vou logo dizendo aqui de começo, não adianta aí nos outros vídeos meus comentar. Você sabe por que eu vou dizer? Aqui nesse canal só fica quem Jesus me dá. Quem o diabo envia, cai fora. Dona profetisa Fernandes, porque não vou direcionar o nome Vitória mais a você, porque Vitória é o nome da minha nora, de uma das minhas noras. Que minhas noras são iguais minhas filhas. E o nome de uma das minhas noras é Vitória. E eu amo muito ela. Até para estar pronunciando o seu nome, se tratando que é o nome de uma pessoa que eu amo tanto na minha vida, eu não vou te chamar mais por esse nome. Você não é profetisa? Então vou te tratar de profetisa. Eu vou deixar logo de início, porque vocês que são adoradores dela, que chega aqui para me criticar, vou deixar aqui na descrição alguns links de alguns canais que falam sobre ela. Primeiro link vai ser de um irmão aí chamado Francisco, pelo qual conversou com você no WhatsApp. Você está brincando com coisas sérias. Vou deixar aqui, se vocês quiserem ver, vocês vão. O irmão Francisco conversou com você no WhatsApp, que você falou tanta mentira a ele. Pediu para falar comigo no WhatsApp. Eu poderia conversar com você no WhatsApp e colocar aqui as conversas, mas eu não vou fazer isso não. Você conversou com ele e ele lhe deu vários conselhos. Ele disse que vai pegar todos esses áudios, viu? E colocar para o povo ver. Outra coisa, tem muitos irmãos aí também que falam. Eu não tô aqui para vocês que ficam dizendo que a gente está brigando no YouTube. Ninguém tá brigando. Nós estamos julgando aqui a profecia dela, que vocês estão vendo a cada dia que tá virando palhaçada. Não vou nem escutar mais essas palhaçadas sua, porque já virou cúmulo do ridículo. E a gente que conhece a palavra e fica ouvindo isso, a gente também está se tornando um pouco ridículo. Então é o seguinte que eu quero dizer para você. Você fez um vídeo para mim aí profetizando que Jesus tem uma coisa grande para me dar. Olha, se você pensa, né? O Misael aí que te usa, esse anjo aí, louro, porque eu não sei que Deus é esse preconceituoso, que esse povo que vê anjo só vê anjo louro. Não tem nenhum anjo moreninho, não tem nenhum anjo neguinho. Todos os anjos são louros, dos olhos azuis, de cabelão, as mulheres de cabelão liso, viu? Já começa por aí, mas deixa esse assunto para lá. Quero fazer uma pergunta a você aqui, dona profetisa. Por que que você excluiu o vídeo que você fez para mim, hein? Eu não fico clicando nos seus vídeos, não. As pessoas que me mandam o link e diz, Kátia, vá lá ver o vídeo que ela fez para você. Eu peguei, fui, vi. Aí eu quero perguntar a você, não foi Deus que mandou você profetizar para mim? Por que que você excluiu o vídeo? Se você está pensando que eu sou crente menino, minha filha, não é por causa de anos de igreja, não. É porque eu vivo o evangelho. Eu vou lhe dizer e vou ler um versículo aqui para você e todos aqueles que te seguem. João 3, 14. E como Moisés levantou a serpente no deserto, assim importa que o filho do homem seja levantado, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Receba isso aí. Receba você e todos aqueles que te seguem. Moisés levantou a serpente para olhar para ela, para ser curado. Assim eu digo para você, não sou profetisa não, para você que segue essa menina, porque quem está aqui ouvindo este vídeo e conhece a palavra sabe que Deus é com ele. Se convertam. Ele deu seu filho unigênito para todo aquele que nele crê não pereça, mas que tenha vida eterna. E eu vou dizer para você que está escutando esse vídeo aí: você abra seu olho. Você abra seu olho. Eu vou dizer aqui: todos os comentários, todos os vídeos que falam da Vitória, eu vou desativar os comentários.
Você sabe por quê? Deus não me mostrou nada, não. Mas eu vou dizer a vocês: eu sou uma mulher de Deus. Eu sou uma mulher de Deus. Vocês não vão me ver pregando em praça, vocês não vão me ver aqui com microfone, com isso e com aquilo, não. Mas eu sou uma mulher de Deus, porque eu procuro viver na presença dele e na minha boca não há engano. Sabe por quê? Porque quando Satanás pensa em colocar uma mentira na minha boca, o próprio Espírito Santo do Senhor, ele me lembra. Ele me lembra quem foi que me salvou e quem é o pai da mentira. Então eu me entristeço e quando eu penso que aquela mentira vai sair da minha boca, ela não vai sair. Então é por isso que eu digo, eu posso não ser pregadora por aí, itinerante, missionária, pastora dali, pastora daqui, mas nessa boca aqui não tem mentira. Você, dona profetisa, excluiu vida, você quer que eu lhe diga porque esse anjo que lhe acompanha, ele não deixou o vídeo que você fez para mim ficar lá. Porque sabe que muitas pessoas iam ver o meu trabalho e iam se arrepender de estar seguindo você. Eu não sou boba. E se você pensa que você vem com aquela profetada de bênção, que Deus tem bênção para mim, Deus tem bênção para todos aqueles que obedecem a sua palavra. Porque em Deuteronômio diz 28 que as bênçãos do Senhor, ela nos persegue. A gente andar na posição, nós não temos que correr atrás de bênção, não, porque as bênçãos de Deus, elas não são absolutas, elas são condicionais. Se obedecer de, se, tudo tem um se. Então, se eu quero ser abençoada, eu tenho que andar na presença do Deus que eu sirvo. Então não venha para cá com suas profetadas, porque Deus tem uma grande bênção para ela. Claro que ele tem uma grande bênção para me dar. Eu não me surpreendo, não. Quem anda surpreendido com as coisas que Deus faz são pessoas que não conhecem a ele. Mas eu não me surpreendo porque eu sei quem ele é na minha vida. Então não venha para cá com aquelas profetadas. Por que que você não profetizou coisa ruim para minha vida, hein? Porque o Misael que te usa, ele sabe muito bem com quem é que ele bole. O diabo, esse aí, ele não me respeita, não. Ele não respeita a mim, ele não respeita a você, mas ele respeita aquele que derramou a última gota de sangue no Calvário pela minha vida e pela sua. Ontem eu vim me lembrar de você, em um vídeo que eu vi você pedindo para gravar CD com a Midian, você praticamente se humilhando para gravar CD com Midian, com a cantora Midian. Aí sabe o que foi que aconteceu? Porque ela não te deu crédito, ela não atentou para o que você queria, né? Você pegou, profetizou que já tinha acontecido. Você profetizou que ia haver luto na MK, porque se a Midian tivesse chamado você e gravado com você, você tinha profetizado bênção. Só os seus seguidores que estão cego igual a você. Não estou falando cego em pessoa, não estou falando espiritualmente. Só os seguidores seus que não percebem isso. Sabe por que você profetizou a sua profetada para mim? Porque eu não aceitei falar com você no WhatsApp. Porque eu poderia gravar todas as conversas, ludibriar você e comprar de você, jogar verde em você e colocar aqui, mas eu não sou uma pessoa mau caráter. Eu poderia muito bem fazer isso. Você entendeu, dona profetisa? Mas eu sou uma mulher de Deus. E eu vou dizer, todos os comentários destes vídeos seu vai estar desativado. Sabe por quê? Eu quero pedir a meus irmãos e minhas irmãs, em nome de Jesus, porque você está pedindo aí para todo mundo compartilhar os seus vídeos. Eu não quero ver sua derrota, eu quero ver você liberta. Porque eu não tenho desejo que você perca o seu canal que você tiver de louvar e falar a verdade. Mas esse canal aí seu, minha filha, eu não estou profetizando nada não, porque já está na cara o que é que vai acontecer com ele. Porque até a justiça vai tomar uma providência contra você. Porque o que você está fazendo já passou do limite, já está se tornando um crime. Você está profetizando tanta derrota para a sua nação. Uma coisa é Deus usar uma pessoa para falar algo por despertamento, para que a gente venha orar pela nossa nação. Outra coisa é você fazer o que você está causando, terrorismo. Isso aí é crime e a justiça vai entrar com providência. Se você não parar com isso, não fique com essa que é Deus que está mandando, não, que não é Deus.
E o que mais me chama a atenção é a cegueira de vocês que seguem ela. Muitas pessoas chegam aqui para falar que eu estou te perseguindo, eu não estou te perseguindo. E sabe como é a prova que eu não estou te perseguindo? Vou desativar todos os comentários, vou começar a fazer os meus vídeos que eu já estava fazendo sobre os casos que eu gosto de fazer, o Cidade Alerta. Você sabe por quê? Eu vou dizer para você. Deus não me mandou dizer nada aqui a você, mas tão certo como vive ele. E depois eu vou ativar os comentários, eu vou desativar, sabe por quê? Porque vocês que colocaram coisas aí que a gente está perseguindo, que eu estou perseguindo ela, não vai ter como você excluir os comentários. Você está entendendo? Então depois eu vou reativar os comentários e vou lhe dar resposta, porque eu vou fazer questão de lhe dar resposta. Você que segue ela. Sabe por quê? Se tem uma coisa que eu tenho na minha vida é discernimento de espírito. Se você me perguntar aqui se eu vivo jejuando, se eu vivo orando às madrugadas, eu não vivo nada disso. Eu não vivo nada disso. Eu não vou dizer a você que eu levanto às madrugadas para dobrar o joelho, que eu ando no monte fazendo jejum. Eu não vivo nada disso. Você falou aí no seu vídeo, sabe o quê? Eu vou orar. Eu vou orar com suas orações de feiticeira. Só que vou dizer de novo: não há adivinhação contra Israel e não vale encantamento para Jacó. Você está entendendo isso? Você sabe por quê? Um dos motivos, eu sou aqui, sou pó, sou cinza. Que eu sei que Deus é na minha vida porque eu sou sincera com Ele. Era muito fácil eu chegar aqui e dizer que eu sou mulher de oração, de viver jejuando em monte, orando. Eu não vivo nada disso. Se você sabe por quê? Porque a minha vida é uma oração. Ele sabe quem sou eu. O meu sentar, o meu deitar, o meu levantar, o que sai dos meus lábios. Ele sabe. Ai de mim! Ai de ti, mulher, se chegar diante de uma câmera, de um celular, para dizer coisa que você não é e dizer coisas que eu não te mandei falar. Você está entendendo? É assim que Deus fala para mim. E ai de mim, se eu fizer isso. Então, você queria uma resposta? Ou talvez você pensou, excluiu logo, pensando que não ia dar tempo eu ouvir. Mas eu assisti o vídeo e ouvi o que você falou muito bem. E você. Foi a profecia tanto de Deus que você mandou para mim que você excluiu. E se eu não tivesse escutado o vídeo? E aí agora, dona profetisa, ao que Deus mandou você me entregar, a bênção que Deus mandou você me entregar, você pensa que eu sou menina, que eu sou crente menina, que qualquer profetada que se dá na igreja fica chorando porque é bênção? Não, minha filha, aqui tem uma mulher madura. E ainda que você, a pessoa chegasse para mim para me dar uma palavra de conserto, de repreensão, eu poderia inchar. Mas só que depois eu ia desinchar, porque quem incha sem doença, desincha sem remédio. Porque Deus já usou vaso para falar comigo no cajado, para me bater. Na hora pode ser que eu não gostei, mas lá dentro eu sabia que era verdade. E é assim que funciona. Então eu vou dizer para você que segue ela. Vocês procurem vigiar, porque esse negócio dela ficar compartilha esse vídeo, compartilha esse vídeo, compartilha esse vídeo, vocês estão indo para o abismo. Porque vocês não querem entender a palavra. Sou eu só que estou falando dela aqui, nessa plataforma. As pessoas estão aconselhando ela e ela não quer conserto. E diz que a gente está blasfemando contra o Espírito Santo. Vocês não sabem nem o que é blasfêmia contra o Espírito Santo. A Bíblia diz o quê? Que contra o Espírito Santo, quem blasfema não tem mais perdão, não é isso? Quem convence o homem do pecado não é o Espírito Santo? Como é que a pessoa blasfema do Espírito Santo, fala alguma coisa e depois a pessoa pode até se arrepender? Se arrependeu porque o Espírito Santo convenceu do pecado. Mas sabe quem pode estar blasfemando contra o Espírito Santo? É você, porque você não se arrepende. E tome cuidado, porque se não estiver havendo mais arrependimento no seu coração, minha filha, é porque aquele que convence o homem do pecado, da justiça e do juízo, não está mais aí. Então tome cuidado. E eu vou dizer para vocês que seguem ela. Os comentários vão estar desativados, não é por causa dos meus amigos, porque eu amo meu povo santo, lindo, não é santo de barro, é santo, povo santificado por Deus, santo, que conhece a palavra, até aqueles que chegam aqui que não são cristãos, para mim é um povo santo, porque é um povo sincero. Agora, os seus seguidores, minha filha, eu parei aqui. Não foi por causa de você, não. É porque o que está para acontecer
Quando acontecer, eu aí reativo os comentários, viu? Eu reativo os comentários e aí eu vou dar resposta a todos vocês que chegaram aqui, porque vocês vão ver. E aí, sabe o que é que vai acontecer? Vocês vão lá, vão começar a excluir os comentários e eu não sou boba. Por isso que eu vou desativar. Porque quando você pensar em ir lá no vídeo para excluir, o comentário vai estar lá. Vocês estão entendendo, gente? Eu não sou menina. Muitas pessoas têm dado conselho à profetisa que está aí. Porque quando alguma coisa agrada a ela profetiza coisa boa. Quando não agrada, ela profetiza o que é ruim. Agora, para mim, você veio dar profecia boa, sabe por quê? Porque esse tal anjo aí, louro, que você falou, pensou que ia chegar no meu ouvido, ó, e ia fazer eu chorar com sua profetada de bênção. Não sou menina, viu? É como eu falei de início. Quando você vinha com o fubá, o cuscuz já tava no meu bucho há tempo, viu? Tchau, gente. Vou desativar os comentários. Não vou fazer vídeo sobre a vitória. Vou me calar e eu peço a vocês, em nome de Jesus. Se vocês fizerem o mesmo, continuem com os conteúdos de vocês, façam os vídeos de vocês, dê um tempo, deixa ela quietinha no canto que o chicote vai descer, viu? Fiquem com Deus, fiquem na paz. Tchau, gente, tchau. E outra coisa que eu vou dizer aí, não adianta vocês que são seguidores dela e nos outros vídeos meu falar não, porque você vai ser ocultado, certo?